seja bem-vindo ao Desacomodando.life. Meu nome é Alessandra, eu moro no litoral norte de São Paulo, na cidade de São Sebastião. E vou gravar um pouquinho do centro aqui de São Sebastião pra vocês. O pessoal sempre pede pra eu gravar mais o centro, então eu vou gravar. E no vídeo de hoje eu vou fazer a parte 2 daquele vídeo, que é dando um rolê aqui pelo centro. Preciso ir ali na farmácia. E aí vou mostrar um pouquinho aqui do centro. Muita gente ainda ficou com dúvida, perguntando: Ale, mas aí tem banco, tem posto de gasolina, como é que funciona? É só aquilo que você mostrou? Não, é muito mais. Só que não dá pra mostrar tudo num vídeo só, fica muito grande, né? Às vezes no mesmo dia a gente não consegue mostrar tudo, então vou mostrar aqui pra vocês. Então vamos lá. Bom, esse é um cruzamento aqui bem importante aqui do centro. Lá tem dois ali dando multa. É um cruzamento bem importante, ó, vocês podem ver, bem movimentado. Hoje é um dia de semana, de manhã. Ali tem a Caixa Econômica Federal, né? Tem uma clínica odontológica. Desse lado aqui você vai ter posto, ali você tem uma oficina, né, para conserto de carro. Aqui você tem a Droga Raia, o Bradesco tá logo ali, ó, o Bradesco. Eu já vou ir para aquela rua ali para mostrar para vocês. Aqui a gente tem o Agiliza, esse aqui é novo, não tinha. Antes era tudo subdividido, sabe? Mas agora é tudo aqui, para você tirar documento, para você resolver coisas de documentação na prefeitura. É, da Sabesp também, agora acho que tá resolvendo aqui. Coisas de multa, ó, acho que não sei se dá pra ver lá dentro, tá escrito, ó, Ciretran. Coisas de multa, todas as questões assim envolvendo parte assim da documentação é feito agora aqui no Agiliza. Aqui a gente tem Casas Bahia, né? Ali tem o Shibata, o pessoal pergunta bastante. O Shibata é um dos mercados assim que o pessoal mais vai aqui. Não, é o meu preferido não, viu, gente? Porque algumas coisas é barata, mas algumas coisas não. Aí você tem Casas Bahia. Aqui tem a loja 100. Ali a gente vai ter o Santander. Então, assim, tem bastante coisa. Pra mim é uma cidade como qualquer outra. É óbvio que em proporções menores, né? Não é tão grande quanto São Paulo, por exemplo, tem vários mercados, vários tudo, né? Mas tem bastante coisa assim. Vou mostrar aqui um pouquinho mais pra vocês aqui na esquina. Aí ali tem várias. Aqui tipo, tem várias farmácias. Ali tem a Drogaria São Paulo. Abriu recentemente, gente, um ponto da Esfirra. Não sei se vocês conhecem, mas pelo menos em Mariporã, os lugares que a gente costumava frequentar em São Paulo tinha. Ó, o Santander aqui. Acho que aqui tem todos os bancos, os principais, né? Santander, Itaú, Banco do Brasil, Bradesco, Caixa, acho que todos eles têm. Tem o INSS, tem tudo. Aí pra vocês verem mais ou menos aí como é que é um dia comum aqui, se você morasse aqui. Aqui é a rua de Semar, que mostrei outro dia pra vocês. Mas é tudo bem tranquilo. Aí ali tem uma adega. Eu vou voltar tudo depois, porque eu preciso ir pro outro lado, mas eu tô indo pra cá só pra mostrar pra vocês. É, aqui tem um lugar pra empréstimo. Aqui tem uma clínica odontológica, mais uma. Tem aqui uma ótica, tem várias óticas também. Pastelaria. Daquele lado ele tem uma loja de presente. Ali o ponto da Esfirra. Tem o ponto da Esfirra, tem o Subway. Acho que aqui só não tem assim de diferente, gente. É aqueles. Diferente não, aqueles mais padrões. É McDonald's. Mas Subway tem, ponto da Esfirra tem. Tem várias hamburguerias. Ó, aqui papelaria. Esse lugar aqui a gente geralmente vem pra tirar foto 3x4. Quando a gente precisou pro Clube Tebar, a gente tirou aqui. Documento, é tudo aqui. Tem um ponto de ônibus. Os ônibus aqui são amarelinhos, ó. Aqui tem uma lojinha de coisas pra casa. E aqui tem o Itaú.
E ali tem uma escola de idiomas, que ela é nova aqui em São Sebastião, se eu não estou enganada. E eles oferecem transporte gratuito para os alunos até 14 anos. Eu achei isso muito legal. Que é a KNN. É KNN, não sei. Não sei se é assim que pronuncia. E é isso, gente. Ali tem uma floricultura, uma loja de calçadas. Pra cá tem bastante coisa. Agora eu vou voltar. Vou atravessar na faixa, né, meus amigos? Senão. Agora. É. Vou voltar aqui. Que eu preciso ir pro outro lado. Preciso passar na farmácia. A farmácia tá pro outro lado. Então, assim, aqui tem. Ali tem uma loja de doces e festa. Tem, acho que umas quatro aqui na cidade. Olha, não é igual São Paulo, devo confessar, né? São Paulo as lojas são grandes. Mas são boas, assim, né? Pra se você não trabalha exatamente com isso, é uma boa. Ó, a escola de idiomas que eu falei, ó. Acho que é bem legal, né? Pra quem tem filho, quiser investir nesse aspecto. Bem bacana, ó. Aqui o ponto da esfirra. Essa loja aqui é de imóveis. Não são lá muito baratos não, tá? Porque são de madeiras mesmo e tal, né? Mas às vezes já tem umas promoções legais também, que vale a pena. Ó, o ponto da esfirra aqui é bem grande, gente. Bem grande. Pra quem pode comer glúten, é uma boa. Aqui tem um Subway. Qual será que é o lanche do dia hoje? Hoje é quinta. Frango Wright. Ah, esse frango Wright aqui, Wright. Nossa, é muito gostoso, gente. Mas acho que o meu preferido é esse aqui. É o teriyaki. É teriyaki? É isso mesmo, teriyaki. Ou esse daqui também é uma delícia. Alessandra, mas você não pode comer pão. Não, mas eu já comi, gente, muito na minha vida. Hoje eu não como mais, né? Mas antes a gente... O Subway e o McDonald's era a nossa fonte de alimentação, infelizmente. Porque a gente vivia uma vida tão louca em São Paulo, tão corrida, que às vezes não dava tempo de fazer nada. Literalmente a gente saía de casa 5 horas da manhã, chegava em casa 1 hora. Era terrível. Eu não tenho saudade dessa vida lá, não. Eu tenho saudade das pessoas, tenho saudade do, né, das coisas que eu vivi, tenho saudade dos projetos que eu participava. Da minha igreja, da orquestra, da minha família. Agora de viver em São Paulo? Não. Outra coisa que é muito comum aqui, gente, é lojas de piscina. Você vai ver várias. Ó, várias lojinhas de piscina. Por quê? Porque aqui tem muitas casas que tem piscina. Né? Isso é comum aqui. Tem muitos hotéis também, né? Pousadas, tudo tem piscina. Então o pessoal usa muito a piscina aqui. Então é bem comum você ver um monte de lojinha de piscina. Tanto aqui quanto em Caraguá. Padaria Elite tá ali. Agora eu vou passar na Farmacondes pra comprar um remédio ali que os meninos estão precisando. E comprar um repelente também, que o deles acabou. Eu tô precisando meio urgente, vou ter que comprar aqui mesmo. Eu compro geralmente pelo Mercado Livre, que é mais barato. Aí essa ruazinha que eu tava mostrando pra vocês aquele dia da parte 1 desse vídeo, né? Aqui, ó, pra quem não conhece, do lado aqui tem um ponto de táxi, ó. Então vocês precisarem, tem táxi aqui. Ó, lotérica. E aqui, gente, tudo tem câmera. Câmera em todas as ruas, tá? Praticamente a cada uns 300 metros tem uma câmera. É muita câmera. Bom, vou entrar aqui na farmácia e preciso pôr máscara. Eu gosto dessa farmácia, tem uns preços muito legais. Bom, já passei aqui na farmácia. Não dá, gente. Eu não consigo gravar e pegar as coisas. É que, ó, tem a lojinha de celular. Tem a loja de roupa. Essa loja de roupa eu acho ela muito bonita. Tem várias roupas assim bem bonitas, ó. Pra quem gosta desse estilo, eu acho bem legal. Mais shortinho de praia, bem coisa bem legal. Aqui tem uma lojinha de bebê. Tem algumas roupinhas de bebê.
coisas de bebê, né? Que precisar, banheiro, carrinho, essas coisas. Aqui tem uma de biju. Essa é nova também, não lembro dessa loja. Aqui no Semar você tem banco 24 horas. E no Pão de Açúcar também. Vou passar ali para outra rua só para mostrar um pouquinho ali para vocês. E aí eu vou voltar para o Semar, que vou voltar para o outro lado. Ali nós temos a Americana. Eu tô parecendo uma doida, parecendo vindo para um lado. Aí tem a Sociedade do Pastel, aqui tem um lojão do Brás. Então assim, gente, tem de tudo. Se você não quiser, né, não quero ir pra Caraguá, não precisa não. Você tem tudo aqui. Talvez algumas coisas custem um pouquinho mais caro, sim, né, isso é possível. Mas eu acho que depende do que você vai comprar, da quantidade, vale a pena comprar aqui mesmo. Eu vou virar aqui agora voltando pro Semar. Eu preciso ir. O marido tá lá com as crianças. E eu preciso passar ali na perfumaria. Aqui, pelas minhas contas, deve ter pelo menos umas 4 perfumarias. Tem loja de bolo. Tem aquela loja ali que é de cama, essas coisas. A qualidade dos produtos deles são ótimas. É muito boa a qualidade dos produtos. Já vou voltando aqui, já passo na perfumaria e vou no mercado. E eu espero que tenham gostado, gente, desse vídeo. Se vocês querem que eu faça mais vídeo assim, mostrando mais essa cotidiana, né, das pessoas, me falem que eu posso fazer, né, e dá um pouquinho de trabalho fazer e editar, mas fazer o que, né? É o que eu estou disposta a fazer, então vamos que vamos. Essa farmácia aqui, ela faz remédios homeopáticos, ela é muito boa, a gente sempre pede nela quando a gente precisa. E agora eu já tô chegando já no Semar já. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, se vocês tenham achado legal. Chegando aqui no Semar de volta. Meu cartão de memória e minhas coisas estão lotadas, então tenho só alguns segundos de gravação. Eu só queria dizer que se você quer ser apoiador do canal, que você apoie o canal, ajude esse trabalho. Sinceramente, sem o apoio de vocês, eu acho que eu não conseguiria manter os vídeos e fazer o que eu tenho feito. E é isso, só tenho a agradecer a todo mundo. Um beijo, já se inscreve no canal. Tô chegando aqui já no Semar.